nós voltamos com o produtor quer saber que hoje recebe o presidente da Comissão Nacional de Ovinos Caprinos da CNA, Ivo Santiago Ivo, continuando aqui como está a assistência técnica e gerencial no setor ah ela é carente a assistência técnica é precisa melhorar o por parte do público do setor público ou privado é o setor privado fica para o produtor custear isso fica meio pesado, pequeno, justamente por conta das pequenas é, fazendas, os pequenos empresários digamos assim. E o, o Senar vem fazendo um trabalho lá na Bahia, que é o um, um programa Viver Bem no Semiárido, e que ele coloca o homem do campo em sala de aula e tem a, a, essa aula depois é levada de volta na prática no imóvel rural e dá um, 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 uma uma pessoa para fazer essa assistência, dá um assistente que ele vai trabalhar quatro horas por dia, quatro horas no mês a cada a cada produtor, a cada é, participante do curso e vem dando bons resultados, bons frutos é, com a formação de pastagem, com é, se, se prevenindo contra a seca que ela é comum e o Senado vem fazendo esse trabalho então o senhor tem um exemplo assim de, de pessoas que participaram aí do que o SENAR, com todo esse apoio do Senado, que é, há uma mudança porque para enfrentar o semiárido não é, não é fácil não é simples não, não é fácil tem que se preparar é, eu eu sou eu, eu participei do, do curso foram 24 meses e tive essa, essa assistência técnica hoje a gente já coloca uma pessoa própria para fazer esse trabalho já é, já é o o privado entrando por minha parte, já. E o ganho é grande. O ganho é grande, é... a gente já controla a monta, a gente já controla a própria matriz de ovelha, que se, ela, se ela vem procriando ou não, tem que cada um tem um número. Então o aprendizado é grande, dá uma ajuda, eu acho que houve uma melhora em mais de 50%. Agora, um dos temas discutidos pelo setor é o registro do queijo artesanal, é isso? É, esse, esse é um problema grande, Ela é no Brasil todo, é lá na Bahia e, pelo que eu estou sabendo, de, de, em todos os estados. Parece é. que Minas é um pouco menos exigente. É necessário que se haja esse, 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 esse selo, esse, esse livre. Essa regulamentação. regulamentação para que se, se o produtor que não consegue vender o leite no, no, ao, ao, aos laticínios, que ele faça a sua, a sua indústria pequena na, na numa regional, na da associação, de uma cooperativa, para que ele, ele tenha resultados, porque ele, ele perde o leite e o leite de cabra no nordeste, ela qualquer a, uma família que tenha que tenha quatro, cinco cabras boas, ele dá, dá para ele sobreviver com, com dois filhos tranquilo vendendo é. esse, esse leite, para se ele fizer os queijos, dá para ele viver, ele vai ter depois de todas as custas levantadas ele tem uma cerca de R$ de, de 1.200 a R$ 1.500 reais mês livre. Então é um salário. Eu, teve um secretário da Agricultura lá em senhor e eu falei para eles que eu estou dizendo, e disse a ele que não haveria mais necessidade do governo federal dar as, as, as Bolsas Famílias. Eu concordo em parte que se haja a Bolsa Família, mas não no total. Não estou fazendo política, estou só falando porque na hora que haja esse desenvolvimento do do produtor, aquele estímulo, estímulo né? que, ele, que ele vai ter, ele, ele começa a produzir, a cima dele vai subir. Ele deixa de ser coitadinho e vai ser um senhor. Então, na hora que se lhe que, que der a liberdade desse selo que haja a, a comercialização do queijo, o crescimento é grande. Lá na área, lá em, em, em Juazeiro, na Bahia, já está se fazendo, tem um laticínio que já está fazendo o queijo de cabra com, com tecnologia francesa. São seis tipos de queijo. Olha só. Eles estão pagando o de, litro de, de, de cabra lá, R$ 2,50. Então a Cabra teve, teve um concurso leiteiro lá na expulsão do Sr. Bonfim. Tinha uma, a Cabra que ganhou, ela estava ela, ela tirando leite dela de, de, de 8 quilos dia. Com duas. Olha só. Com duas ordens. Olha só. E como está a articulação da Comissão Nacional de Ovinos e Caprinhos da CNA com a Câmara Setorial do Ministério da Agricultura, Ivo? Não, a gente convive bem. A Câmara é participante, é membro da, da, da comissão, a gente vem tentando fazer um trabalho a, a, junto com a Câmara, da, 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 revendo esse problema do, do, do ovino, de modo geral, sanidade principalmente. E, mas a gente convive bem, discute bem as, as situações. Agora, e com a Frente Parlamentar de Ovino, Caprino Cultura, quais são os principais pontos do diálogo? Olha, pelo, a lei de, é, criada pelo senador Caiado, ela, ela vai dar um avanço muito grande na, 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 na campanha de Honocultura, porque vai ter liberdade de, de comercialização, vai ter assistência técnica, então uma série de coisas que vai ajudar em muito o produtor. Esse o senhor fala dos pontos, então, do, do PLS Sim. 524 de 2015, Sim. que trata o projeto como um todo, assim... Ele, ele trata o, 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 o projeto, ele, dá, ele, ele, ele pega o, o produtor no, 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 no concernente a, a toda a, a, a área fazenda e, e leva ao comércio. Então, é, okay. ele vai ajudar muito a, a, ao produtor. É uma mudança de... É uma mudança que, que, no comportamento, de modo geral, do imóvel. E já, já está... só falta assinar, o, o presidente assinar e regulamentar a lei. Ok, daí vai mudar muito. Agora, hoje acontece a reunião da Comissão Nacional de Ovinos e Caprinos da CNA. Quais são os pontos, então, principais da pauta? É, a pauta é a sanidade, que a gente já vem discutindo, é... a, a, a liberação desse, desse selo, que a gente vai discutir também o problema do leite bovino, não só do caprino, mas do, do leite bovino, para andar em paralelo, que acho que a gente ganha, que a, tem a ajuda do... do... Do, do, do bovino, que é maior do que o caprino, e o é, um Ponto Futuro, entre outros assuntos. Ok, nós agradecemos a presença do presidente da Comissão Nacional de Ovinos e Caprinos da CNA, Ivo Santiago. Muito obrigado pela participação. A gente agradece, a gente está à disposição na, na, no conselho.